Ai, peraí. Olá, cachorrinhas. Ai, gente. Olá, cachorrinhas. Tudo bem com vocês? Então, espero que sim. Bom, aqui é a Ana Clara e hoje eu vim mostrar os meus desenhos no caderno de artes. Bom, eu vou mostrar meu caderno de artes da escola. Bem, galera, esse é o meu caderno, né? Ele é meu caderno de artes, né? Bom, ele é muito fofo, né? Ele vem com vários adesivos que eu dei para minhas amigas, né? My Melody. Ai, que fofinho, olha. Aqui tá escrito meu nome. Ana Clara, né? São Domingos. Como assim? Não sei. É cheio de balãozinho, cupcake, bem animado. Todo mundo gostou do meu caderno. E agora eu vou mostrar a parte de trás. Ai. Bom, aqui tá escrito My Melody, tem essa coisinha linda. E, gente, eu vou mostrar a... eu vou abrir pra vocês. Bom, gente, aqui tem dados pessoais, né? Eu não vou encher nada disso, tá, gente? Eu acho muito desnecessário, né? Então, vamos começar a desenhar. Quer dizer, a mostrar, né? E se tiver com alguns desenhos que tá escrito alguma coisa, não liguem, porque era tudo que tinha que fazer na aula de arte. Eu não é desenho livre, desenho livre, desenho livre. Então vamos começar.
bom, cachorrinhas. Ai. Bom, cachorrinhos. Foi isso. Espero que tenha gostado. Deixa o seu like. Foi isso.